pessoal! Estamos aqui para ganhar mais um vídeo hoje sobre Smash or Pass e trouxemos duas pessoas, tá? Então, bora lá chamar por eles, vou fazer assim uma magia. Pronto, aqui estão eles, o Ruben, que é conhecido assim, conhecido. Oi, sou Rita. Eu sou famoso, não sabem? Tadinho. Nós temos aqui papel. Um vermelho. Ou seja, Smash or Pass. Então, bora lá começar com os nomes. Luana Santos. Smash. João Souza. Smash. Muito mesmo. Muito mesmo. Vai. Continuando. Perguntado-me. Porquê? Diana Monteiro. Quem é Diana Monteiro? Passo. Smash. Porquê? Porque ela é boa. Tipo, ela é bonita, mas. É Cris Amada. Não. Toda boa! Melanie Vicente. Melanie, ela é muito bonita. Ah, Smash. Dupla. Tá? Smash. Smash Zone. Tiago Almeida. Passa. Iago Cameron. Iago? Smash Zone. Smash. Fica lá no meio termo. Podes vazar. Tipo, podes fica. Vazar. Podes vazar. Ok, ou podes aparecer no vídeo. Exato. Cameron Dallas. Smash Zone. Me liga, cara. Márcia Correia. Smash. Miguel Alves. Smash. Super Smash, viado. Super mesmo. Sério. Não sei, tipo, eu não penso. Tipo, não curto muito ele. Não? Ah, eu curto. Tipo, gosto mais de João Sousa. Opiniões. Opiniões, yeah. Opiniões. Yeah, tipo. Diogo Costa. Quem é esse? O amigo, o que anda sempre com o Miguel Alves e o João Sousa. Olha, fazia-te um beijinho no cu assim. Eu não sei quem é, por isso peço. Tipo, não sei quem é. Smash. O que tatuou um beijinho no cu? Peço. Ele é bem fixe. Gomas. Desculpa, mas. Peço. És muito bonito. Na minha opinião, é giro, mas. Peço. Bárbara Bandeira. Que? Quem? Bandeira. É bem giro, mas eu não gosto dela. Não gosto dela. Ananda. É fofinha, por isso. Smash. Ganda Smash! Selena Gomez. Peço. Tem respeito. Eu não é respeito, tipo, peço. Não. Eu gosto dela, ela é aquela linda. Não há nada mais para mim. Nem para mim. Por isso. Ela está ali no chão, mas respeita a porta. Luana, vai embora, Luana. Luana. Mas eu não. Luana, show. Miss Mirella. Tipo, essa. Opa. Essa, tipo, é. É que anda a pão nela. Pedro Silva. Pedro quem? Pedro Silva. Os do antigo Purpose Boys. Os Purpose Boys, sei lá. Ah, quem? Peço. Ah. Smash. Peço. Walter Souza. Valterão, o meu stripper? Peço. Mais respeito à Sofia. Desculpa. Cantor de respeito. Amigos, é muito negócio à parte, amiga. Filipe Neto. Filipe Neto. Peço. Isto é só beijar ou é tipo, pode ser conhecer? É só beijar, não é? Então peço. Fábio Martins. Vitor Pérez. Filho, já está. Smash Zoom. É aquele que tu mostraste ao bocado? Sim. É tipo, nem me importava de conhecer. Smash. Vamos já. Onde é que é teu carro? E ao filho eu fazia daqui. Onde é que é teu carro? Eu não sei falar Smash, peço, passo, passo. Mas isto é o meu momento. Dumbástico. Dumbástico. Para! Dumbástico. Só vem dia 2 de setembro. Só vem. Não se esqueçam, comprem o dia de passe. Trala Fest. Vai decorrer no Art Club, no Salão 1. 2 de setembro, às 4 horas, estão perto. Adriel, tipo, no meio, porque. Yeah, eu gosto bem dela, mas. Não. Próxima. Outro momento para mim, tipo, eu... Luís Maris. As folhas não estão dando minhas? Não, para mim é péssimo.
Luís. Para nada, comia-te! Eu só o vejo como um ídolo, não consigo imaginar, tipo... Eu tenho bem respeito, eu tenho bem respeito por ele, amigo, por isso, peço. Tipo... Ora cá, vem cá tocar meu boda, bem. Não, eu respeito bem ele, tipo, é como um ídolo, já o conheço tipo há 4 anos, por isso. Mas... Peço. O cara daquela música, peraí. Aquele cara, eu sei quem é. Eu sei quem é. Peço. Juanita. Comia-te. Papá, meus amores. Já estou. Vamos ter que... Estou a brincar. Vocês já fizeram a peça. É MC Don Juan. Meu crush, ele é muito meu crush. Não, meu leite. Ele é lindo. Meu leite. A leite. Mãe. Cadê ele? Ricky. Para aí, qual é a parede? A produção entra no meio. Produção! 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 Estou-se mexe. Maria Ventura? Ela é linda, mas ela é muito linda. MC Bella. MC Bella. Ela é mentira. Esta é que ela é linda. Vamos antes dela, foda-se. Te amo, piranha. Eu comia-te toda sem tu saberes. De eu pisar. Já disse eu pisar. Não. Acho que não. Não. Meio meio. Comia. Isto é o paraíso, então já não preciso de outro lugar. Oh, cantores aqui! Margarida Antunes. Quem é essa? Amor. Antunes? Que nada contra, mas eu não vai, agora. Bruno Almeida. Amigos, smash. Uma ideia. Smash. Ok? Smash. Clone. Clone. Eu não sei quem é, por isso olhem. Foda-se. Peço. Quem é o clone? É youtuber tipo de cenas de terror, é incrível mesmo. É incrível, eu não conheço. Yeah. Não, eu conheço. Continua. Vai tomar no cu. O Alan. O amigo do Luís? Peço. Sorry, é peço. Dinis Pierce. Peço, é muito novinho para mim. Peço. Que horas estão a mesmo? 11. 12! Ah, não, 12. É meu filho, gente, não posso comer meu filho. Não, metade porque. Peço. Eu dou-me assim um bocadinho. Alina. Peço. Agora vou dizer duas pessoas também para acabar. Elder. O quê? Tu, quem é que se mete? Se mete ao pé. Oh, gente! Foda-se! Ah, oh, tipo, oh, puta que pariu! E agora eu. Quantas peço. Folhas é que é preciso, filha? Face. Agora mandou. Gente, falta a Rita, gente. A Rita, que Rita? Rita. Rita, Rita. Oh, meu Deus. Smash. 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 Agora, Ruben. Smash. Já o comi, mas vai na mesa. Smash. Oh, cameraman e Ruben numa relação. Gente, espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Deixem o vosso like, subscrevam aqui em baixo, comentem o que vocês quiserem. Deem ideias para próximos vídeos. Sigam o Ritocas e o Ruben no Instagram, vai estar na descrição. Vai estar na descrição. O nosso Insta. E é isso, comentem, deem like, partilhem. Vamos fazer. Vocês dizem assim. Olá a todos, vocês são os filhos da puta, bloqueiem o canal, deixem dislike e comentem que somos todos uma merda. 104 dias, passam as férias, a escola acaba com elas. Mas o grande problema que todos vivemos é saber como é aproveitá-las. Tchau, até amanhã. Eu gosto de vocês. Tchau.